Bem-vindos, amigos da Rede PlayStation de Televisão. Aqui quem fala é Renato, jogando com mais um vídeo de PES 2018 para Play 4. E vamos continuar com o nosso último jogo. Esse vai ser o nosso jogo pelo Campeonato Brasileiro, Botafogo e Vasco. Symphony. O joguinho vai ser bom. Vamos mostrar como é que funciona. Vamos mostrar quem é que manda no campo. E antes de mais nada, aquilo de sempre: se inscrever no canal, clicar no sininho, compartilhar o vídeo, dar aquele like e Aqui quem fala é assistir o nosso Milton jogo. Leite. Ao meu lado temos um cara que conhece muito bem os atalhos do campo, que será o nosso comentarista nesta partida. Não é mesmo, Mauro Betti? Olha, eu não sou jardineiro, mas a gente tenta aqui de cima entender alguma coisa. Mas quem sabe mesmo é quem joga. Quem não sabe, fala como eu. Quem sabe, faz. Como você, Milton Leite, e os caras que vão para o jogo agora. Amigo ligado no futebol, iremos acompanhar agora o jogo entre Botafogo e Vasco da Gama. Começam as emoções deste jogo. Ele é muito Olha lá, habilidoso, olha lá, olha lá, Robson. hein. E lá vem o cruzamento. Passei direto. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Luiz Fabiano. Pô, isso é bom, hein? Esse aí é essa Procurando jogada opções aí. para o passe. Chegou cortando na hora H. O Botafogo entra em campo depois de uma vitória implacável, cheia de gols. Ele tenta encontrar alguém para receber. E agora, grande, mandou dali mesmo. Toma. Espetacular a defesa do goleiro. Vamos apertando, vamos defesa é apertando. uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Apesar que é pra fora, mas tá bom. Ganhei o escanteio. Tô na vantagem. Caraca! O cara tirou no limite, mano. Foi dessa, hein? Acordar pro jogo, pra vida, né? Fica ali só tocando a bola. Tá na hora de alguém meter um bicão e jogar lá pra frente. Luiz Fabiano tomou um tranco ali. Ah, o que isso? O juiz está marcando a falta. Procurando opções para o passe. Ganhou essa com o corpo, hein? Oi. Com ela na direita, mas vai fazer o que agora, hein? Ele tenta encontrar alguém para receber. Ah, joguei errado. Passe pra frente. Ih. Que maravilha de jogada! Tá que isso, acontecendo três? Ali. Tentou ali por entre os adversários. Ih. Lá vai ela pela lateral. É mole. Bola fugiu, escapuliu-se. Au. Pô, uma goleiro. Defesa Vamos mostrar pro Vasco como é que funciona. Vamos mostrar pro Vasco como é que funciona. Jogaram a bola ali na Ó. Direção da área do adversário. Ah, eu tô aqui errado. Espetáculo de lançamento, hein? Ih, deixei. Deixei a bola com ele, vacilei. Caraca, aí o Vasco tá vindo bem. Achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa. Caraca, aí bola boa pra ele. Demora. Vou apertar pra fazer um gol. Tem que fazer um gol pra fazer a diferença. Isso, meu amigo. Eita. Opa, que beleza. Esse aí parece um trator, hein? Vai meter pro gol?
defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar pro gol. Ah, joguei pra cima dele, cara. Sério? Para fazer o corte. O perigo de gol era claro. Deixaram. Essa aí foi falta. De novo. Eita. Tá certo, manter a posse de bola do jeito que tá é bom, mas também tem que atacar, hein? Que isso, cara? Também uma corpada no corpo. Também uma corpada no corpo. Cara, o Vasco tá apertando, o Vasco tá apertando. Vai embora. Vamos tentar agora girar, mudar a posição do jogo. Vamos ver o que a gente consegue. Procurando opções para o passe. Ele trata a bola. É agora, ih, a bola boa pra fazer. Ó, ó. Ó lá. Mais uma vez e ela não entra. Já teve. Se tivesse sido gol, cara. Quantas chances teve? Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido. Ah, tá. Esse é o maior golaço de voleio. Rapaz, que jogo é esse? Cara, eu tô sentindo que o Vasco não é um time difícil, cara. Mas eles têm um toque bom, cara. Eles têm um toque bom, ó. Olha lá. Ó, eles vão acabar fazendo gol assim, cara. Tem que fazer o gol quanto antes. Uma linda bola enfiada pelo alto, mas a finalização é que não foi legal. Foi por pouco, ele está precisando caprichar mais. Boa, esse goleiro. Esse cara corre pra caraca. Você joga contra ele. E agora? De cabeça. Ah. O cruzamento foi legal. Esse meu lance aí não é muito boa, não. Não pegou de cabeça na bola do jeito que queria. Por isso que ela não entrou. E agora? Eita! Tentou a bola enfiada. É gol. Vai mandar uma paulada dali. Caramba! Era meu último lance. Agora o juiz apita e termina o primeiro tempo. Caraca, foi meu último lance. Muito bem o primeiro tempo. Se não, não tivesse, foi muito bem não. Pode conseguir uma grande vitória. Foi muito bem não. 0-0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. Apertando aí. E começaram os 45 minutos finais. Olha, eita. Então, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Isso agora. Procurando opções para o passe. Tentativa de passe, mas um corte por ali. Tava bem colocado. Finalmente eles tentaram atacar por dentro. Algo que não via acontecido até agora. Não sei se era o caso, não. E agora? Bola enfiada entre a marcação. A chance é toda dele. Não sai esse gol. Caramba. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. A pergunta é: tinha que chutar de primeira. Essa bola? O futebol é um esporte coletivo, mas tem um cara que pode decidir sozinho no jogo, é ele. Vamos ver como é que estão os jogadores. Deve estar exausto já também, coitado. E até que não, ó. Então já que dá pra segurar mais um pouquinho eles, eu seguro. Ai, caraca. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Caraca. Que briga é essa? Mais adiantado. Tô falando, tá rolando um bom brigão. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Ah, oh. Ele tenta encontrar alguém para receber. Caraca, tá apertado esse jogo, cara. Luiz Fabiano. Luiz Fabiano. Putz, ele arriscou. Pô, o chute dele tá melhor que o meu, cara. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Caraca, o Vasco tá administrando bem o jogo deles, ó.
Ah, lá, vendo? E chutou pro gol. Bateu no travessão. Tem que fazer chute assim, cara. Substituição. Vamos ver o que o treinador pretende com essa alteração. Mandou a bola pra frente. Recuperou a bola de novo. Aí, ó. Agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Acompanhe o relator caríssimo Milton Leite. Procurando opções para o passe. A bola tá vindo. Agora. Lá vem o tiro. Ah. Olha o... Não, foi longe, foi longe. Nem adiantou. Vamos ver agora. Não vou arriscar sugar os jogadores também, não. Vamos ver se com os de fora a gente consegue fazer alguma coisa. Vamos ver. Vamos ver como o time se comporta após esta situação. Faria, tua chance de brilhar agora. Hein? Se tu fizer uns dois gols, um gol já chama atenção. Mas se tu fizer esses dois gols, cara, a pontuação dele é subir muito, cara. Com certeza ia subir. Quase 90 minutos de bola rolando e nada de gol. Ih! Caraca! Não entendi nada, ninguém pegou a bola. É o vídeo que toquei. Ai, gente. A equipe ainda pode fazer mais uma substituição. Ele tenta encontrar alguém para receber. Deu uma bela recuperada de bola. Boa, agora. Para ajudar. Vem o passe. Essa bola passou, hein? E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Ah, segurou meu chute. Ele foi esperto. Caraca, não entendi nada que aconteceu ali agora. Eu consegui pegar a bola e a bola tá escorregando. Vou pegar a manteiga, cara. Para o passe. Só faltam 15 minutos de jogo. Opa, apareceu um chutão, mas gosto de falar que é a última oportunidade. Ai, caraca, cara. Que foi isso? Gente nova em campo, substituição aí no time. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não jogo bola, né? Pô, já acabou o jogo, então peraí. Vou precisar de alguém aqui, ó. Pô, o time tá todo recuado, mano. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Calma. Calma, vem. Isso. Ele tenta encontrar alguém para receber. A metida de bola. Caraca, eu não consegui fazer um lance meu desse funcionar, mano. Que foguete! Que isso? Ah, olha só. Depois de um ótimo cruzamento. O problema é que a bola não vai pro meio, cara. Sair. Dessa ó. Vez eles se safaram. Vai. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. É agora, é a chance. Cara, eu tô vendo que agora são um único lance, cara. Procurando opções para o passe. É lá um jogo brilhante, mas acho até que a torcida merecia pelo menos um golzinho. O que foi? Ah, a gente foi falta agora. Foi falta, mas o juiz marcou. Pô, não teve nenhuma falta no jogo, cara. Só agora que vai ter. Tá todo mundo aqui, acho. Todo mundo aqui. Kelvin! Mandou a bomba! Maravilhosa defesa! É desespero. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! Vasco da Gama tem que aproveitar essa chance. Olha a bomba! Lindo!
Caraca, mano. Que isso, cara? Tá faltando mais agressividade, tem que ter mais ousadia. Tá acabando o tempo, vai acabar o jogo. Que maravilha de jogada, espetacular o drible. Recebeu a bola. Olha a batida. Caraca, ninguém, mano. Olha isso, nossa, não vai sair do empate não, hein? Falei? Foi meu último lance. Os zagueiros estão felizes com o 0-0 que acompanhamos aqui hoje. Caraca. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Olha, é um jogo equilibrado e no final das contas, acho que as duas equipes vão sair de campo satisfeitas, Milton. Olha, meu primeiro empate. Está encerrada, lembro, assim, a cobertura desta noite. Pelo menos meu primeiro empate no Campeonato Brasileiro. Mauro, Betti, e aos telespectadores que é. A única parte da rodada foi a minha. Infelizmente ainda tô com bastante pontuação. Esse mesmo lá, primeiro empate lá. Caraca, mano, sabe aquela sensação que você sabe que tinha como ganhar, mas você não conseguiu chegar? Esse aí vai ser... Vou olhar rápido, não deu pra ver. Então é isso, gente. Eu vou salvar o jogo aqui. No próximo a gente vai começar... Acho que o próximo jogo, se eu não me engano, é Mercosul. Olhei rápido assim, não vi. Mas acredito que no próximo a gente vai fazer uma jogada melhor. E vamos ver como é que a gente vai sair, né? Então é isso, gente. Um abraço. Até a próxima e valeu.